bem. Pelo visto, você conseguiu juntar algumas provas. Muitas. Mas não a que nós precisamos. Como assim? Chefe, nós estamos caminhando em cima de um terreno completamente minado. O governo sabe disso perfeitamente. Como o governo também sabe daquele tiro na casa daquela dona... Gloria Müller. Gloria Müller. Um tiro muito oportuno. Serviu para abrir as portas. Porque foi graças a ele que você conseguiu penetrar no círculo de amizades do almirante, não foi? Exatamente, exatamente. Investigar esse tiro caiu como uma luva. Desviou as atenções para o real interesse das investigações. Ótimo, ótimo. Eu só não consigo entender por que o seu relatório final está demorando tanto. É que eu tive que ser um pouco cauteloso. E como paralelamente a isso, eu tomei conhecimento de alguns fatos estranhos. E eu achei muito mais prudente penetrar neles. Para manter a fachada. Exatamente. E esses fatos revelam alguma coisa para a verdadeira investigação? Eu não sei, chefe. Sabe, algumas pessoas foram ameaçadas. E eu levei muito tempo para descobrir que tudo isso não passava de uma brincadeira. É, eu sei. Brincadeira de gente rica. E acabei descobrindo também que houve um acidente, um acidente aí meio suspeito. Um acidente? Nós não temos conhecimento desse acidente. Não, mas isso foi há muito tempo atrás. Foi durante um carnaval. Mas eu não entendo por que você deva ter seguido por esse atalho. Não foi a melhor coisa que eu fiz. Nesse acidente acabei descobrindo que faleceu a mulher de Álvaro Galhardo. E quem é Álvaro Galhardo? Álvaro Galhardo é o pai de Ana. Ana, a mulher do nosso principal suspeito. Formidável! Eu sabia que o senhor ia concordar. Eu concordo com tudo. Desde que esteja de acordo com aquilo que foi combinado antes. Ninguém, absolutamente ninguém, pode saber que o que você está investigando realmente é o assassinato o almirante. E não essas bobagenzinhas por aí. Sim, sim. Foi por isso que eu fui designado para essa missão, não é? Exatamente. Chefe, eu devo confessar que eu não consegui manter um sigilo absoluto. Você está querendo dizer que houve um vazamento? Tecnicamente, sim. Mas é que a pessoa que teve acesso a essa informação, ela não tem intenção, assim, de sair por aí divulgando, espalhando. Depois me pareceu uma pessoa de absoluta confiança. E quem é essa pessoa? É um dos nossos? Gabriel Alencastro. Mas, ó, eu não queria subir, né? Mas o Tavinho insistiu. Que você falou pro menino, hein, Antenor? Falei nada demais. Palavra de honra. Só virou a cabeça do menino. Não, eu apenas fiz um convite, dona Júlia. Nada mais do que isso. Ah, desiste disso, sabe, Antenor? Menino tá muito bem aqui. Melhor não inventar moda, esse negócio de Brasília. Eu não tô gostando mesmo. Zoca, são só umas férias. Ia ser tão bom pra ele. Uma semana apenas. Vai voltar mais capeta do que já. Ô, dona Júlia, eu não posso retirar um convite que eu fiz a meu filho, né? Vai ficar muito chato. É, aposto que você contou mundos e fundos sobre Brasília. Não, eu apenas disse que era uma cidade bonita, diferente, nada mais. Nem precisava dizer. Você pretende ficar apenas uma semana, Antenor? Uma semana, nada mais que uma semana. Tá bom, pode ir. Você concorda, Benzoca? Você concorda? Não precisa abusar de mim, não. Não precisa abusar, não. Concordo, eu não posso me esquecer que você é pai do Tavinho. Infelizmente. Benzoca, você não vai se arrepender. E o Tavinho vai ficar muito feliz. Quando é que você pretende partir? O mais depressa possível, pra dizer a verdade, já devia estar lá em Brasília, né? Tá ótimo. Você pretende passar uma semana apenas, não é? Uma semaninha. Nada mais que uma semana, eu prometo. E você promete que traz o menino daqui a uma semana? Prometo. Mas olha, eu vou ficar esperando, Antenor, porque se você não me trouxer em uma semana, eu é que vou prometer a você que eu vou a Brasília. Mas eu faço um escândalo, Antenor, você vai se arrepender de ter nascido. Prometido, hein? Uma semana e o Tavinho aqui de volta. Você não precisa se preocupar, Benzoca.